É, galera, não teve jeito. Eu me lasquei mesmo nessa importação do OnePlus 10T. E eu vou te contar nesse vídeo por que que isso aconteceu e o que você pode fazer caso você não queira se lascar dessa forma. Então, chega mais nesse vídeo. E aí, entrados, tudo tranquilo? Aqui é o Rony trazendo para vocês mais um vídeo. E sim, eu perdi R$4.240, que era o valor do OnePlus 10T que eu tinha importado, ou pelo menos tentei importar. E para você que caiu de paraquedas nesse vídeo, não viu o primeiro vídeo da saga, é o seguinte: eu importei um OnePlus, eu comprei um OnePlus 10T assim que ele foi lançado. E quando ele chegou no Brasil, a Receita Federal solicitou a documentação para mim. E aí, nesse processo de solicitar documentação, você tem que enviar lá quanto que custou o produto, comprovante de pagamento ou link dele na loja que você comprou. E aí vocês já devem imaginar, né? Eu enviei tudo certinho para a Receita Federal. E aí, meus amigos, ele foi taxado corretamente, né? Ele teve o imposto cobrado corretamente. E como o valor que estava declarado lá no pacote era diferente do valor real do produto, eles podem aplicar uma multa. Está previsto em lei isso daí. E aí eles aplicaram. E aí o valor batia ali R$7.000. Cara, se você não viu o vídeo, dá uma olhada, porque eu explico muito sobre esse assunto. E hoje aqui é para explicar para vocês o que que aconteceu, contar o desfecho da história e dar também algumas dicas, explicar o que que você pode fazer, o que que eu aconselho fazer e muito mais, tá? Então, se você achar esse vídeo interessante, deixa o gostei, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, ou se você quiser simplesmente compartilhar para ver uma pessoa se lascando, também tem essa opção aí, né? Rapaziada, é isso mesmo, eu perdi o valor, tá? Não é clickbait, mas a primeira coisa que você precisa entender é como que aconteceu isso, por que que aconteceu isso? Bom, a primeira coisa que a gente precisa colocar na cabeça é que se você vai importar, tem a taxa de importação, o imposto de importação, tá? E isso é para todos os produtos vindos lá de fora. Celular, computador, tablet, vai ter a taxa de importação. O que acontece na prática é que muitas vezes as lojas lá de fora declaram um valor abaixo e a Receita Federal chega aqui, eles simplesmente taxam em cima daquilo que está declarado, passa, vai embora, a gente paga aí taxa de R$200, R$300, todo felizão e boa. Só que volta e meia a Receita Federal, a fiscalização aduaneira, pega lá um produto para fazer uma fiscalização mais rigorosa. Isso é meio que sorteio, né? É uma fiscalização aleatória. Então eles, esse pacote aqui que parece um celular e está declarado como $50. Vamos fiscalizar ele. Vamos pedir a informação aqui se é isso mesmo para quem comprou esse produto. Foi o que aconteceu comigo, eu informei e aí eles falaram: opa, então tem alguns erros aqui. O seu produto que está declarado aqui como $50, ele custa, na verdade, $500. Então, nós temos que cobrar o imposto correto em cima desse valor e como você tentou enganar a Receita Federal, nós podemos aplicar uma multa em cima da diferença de valor e uma multa por tentar enganar a Receita, entendeu? Então, foi isso que aconteceu. Então, foi por isso que eu fui multado. A partir daí, naquele vídeo, eu falei para vocês que eu ia tentar conversar com o vendedor e ver o que que dava para fazer, se eu podia devolver o produto, se eu conseguia reaver a minha grana, que era a expectativa. E aí eu conversei lá com o vendedor, ele falou: olha, a gente não pode fazer a devolução porque o produto tá aí, é só você pagar a taxa e receber o seu produto, simples assim. Expliquei a situação, tentei conversar, mas ele falou: não dá. E aí foi onde eu fiz a recusa do objeto lá na Receita Federal, porque você tem essa opção. Olha, não vou pagar esse valor, R$7.000, não dá para mim, não é interessante. Se eu somasse ali, ó, era 4.200 e pouco do produto, mais R$7.000 de multa. Dava R$11.000. Cara, nem se o celular fosse de ouro valia a pena, eu não ia conseguir vender para recuperar esse valor. Enfim, a melhor escolha, pelo menos na minha cabeça, era: não vou pagar isso daqui. Então eu recusei. Mas quando você faz a recusa ali dentro do ID Correios, né, assim que você clica ali recusar objeto, acabam-se as opções que você tem. Você não pode solicitar mais nada, não tem. Simplesmente acabou. Recusou, acabou. E aí eu fui tentar através da disputa do AliExpress, tá? Abri a disputa e aí informei ali a situação, falei que eu recusei o objeto, que o objeto deveria voltar para o vendedor. E aí ele falou: olha, se o objeto voltar para mim, eu devolvo a sua grana.
Só que eles não devolvem, a Receita Federal não devolve o produto para o vendedor quando você recusa pagar a taxa de importação. Se o produto chegar com defeito, se o produto foi extraviado no caminho, enfim, se o produto for devolvido por ordem da Receita Federal, o vendedor devolve. Só que nesses casos onde eu me recusei a pagar o imposto de importação, multa, enfim, a Receita Federal fica com esse produto para leilão. E foi por isso que eu perdi esse valor do produto. Não perdi 7 mil reais, mas perdi 4 mil e pouco, que era o valor do produto. E aí, eu sei que muita gente que chegou no começo desse vídeo aqui, deu uma olhada, falou, ó, 4 mil, ele perdeu, olha só, não vale mais a pena importar. Gente, presta atenção numa coisa aqui. O Rafa comprou esse mesmo produto pelo mesmo caminho, tá? Eu só não sei dizer se é a mesma loja no momento, mas ele comprou o mesmo produto e pagou uma taxa de R$200, 194 e pouquinho, e o produto já tá vindo para cá, entendeu? Para vocês entenderem que essa é uma fiscalização aleatória, ela não acontece com todo mundo, tá? Eles estão lá, dão uma olhada, é uma amostragem, né? No outro vídeo eu usei esse termo porque é isso mesmo, na auditoria desse tipo de coisa é uma amostragem. Eles pegam algumas unidades, fiscalizam e continuam o processo importando, taxando em cima daquilo que é declarado. Tá? Por isso que muitos de vocês aí, nós aqui, pagamos várias taxas de 200, 300 reais e ficamos super felizes, tá? Então, só para você entender, não é uma situação comum de acontecer. Pode acontecer com qualquer um, mas não é comum, tá? O comum tem sido a gente pagar aí 200, 300 reais de taxa. Tanto que depois disso já chegaram para mim mais uns dois smartphones e eu paguei taxa de 180 reais neles. Vocês estão entendendo? Mas, Rony, o que eu posso fazer para evitar um trem desse? Bom, você pode pedir para o vendedor declarar o valor correto do produto e aí você não vai ter esse problema. Você paga a taxa de importação certinha, porque ela vai ser cobrada em cima do valor declarado. Caso a Receita Federal solicite documentação, a documentação estará exatamente igual àquilo que está declarado lá no produto. Tá? E aí, se você quiser brigar com o vendedor, caso ele tenha declarado diferente, você vai conseguir. Tá? Gente, por que eu não fui brigar com o vendedor? Porque, sendo bem sincero, seria hipocrisia da minha parte. Quantas e quantas vezes aqui eu já falei, ah, paguei 200 reais, 300 reais nesse produto aqui, de taxa nesse produto aqui. E aí agora teve um de 4 mil e tal, pô... É brabo, a taxa era pesada, não dava para me pagar. Mas se eu fosse falar, pô, a culpa é do vendedor que declarou um valor menor e eu não pedi. Vamos ser sinceros aqui, nós sabemos aqui, eu já falei isso aqui várias vezes, nós sabemos como que os vendedores declaram, tá? Nós já falamos aqui várias vezes que sempre que a gente compra produtos de lojas que enviam muito para o Brasil, eles já declaram menor, que é para ter uma taxa de importação menor, porque aqui o imposto é bem alto, é até abusivo, 60% em cima. Então, eles já fazem isso. Se você não quer que eles façam, peça para o vendedor. Tá? Você fala, ô, vendedor, declara aí para mim o valor correto desse produto. Eu não quero que você declare um valor menor, porque todos esses vendedores que enviam para o Brasil já declaram um valor menor, 60%, 70% do valor do produto na maioria dos casos. Tá? Então seria hipocrisia, idiotice da minha parte cobrar, reclamar com o vendedor. Eu falei, gente, vamos ficar por isso aí mesmo, eu já sabia que isso pode acontecer. Se você importa, você tem que saber, e é para isso que eu estou fazendo esse vídeo, tá? Para você entender que isso pode acontecer com você. Cara, quantas e quantas vezes eu já importei aqui, paguei taxa baixíssima, ou teve alguns smartphones que passaram sem taxa, e eu fiquei super feliz nessa, eu tomei na orelha e seguimos. Mas você entendeu o porquê que aconteceu? Entendeu que pode acontecer contigo? Mas não é o fim da picada, não é o fim da importação. Porque muita gente olha e fala, ah, não, importou ali, ó, foi multado. Você tem que entender que pode acontecer. Você tem que entender que o normal é pagar a taxa de importação. E quando não tem... é uma exceção, você comemora pra caramba e segue, sacou? Então nesse caso, rapaziada, ó, me lasquei mesmo, perdi o valor do produto por causa disso daí. Se o produto voltasse, eu consegui o reembolso, mas se ele não voltasse, como foi o caso, não tinha reembolso pra mim. Então reembolso de R$0, né? R$0. Foi isso, rapaziada. É porque eu devia essa explicação para vocês no que tinha acontecido ali com o OnePlus 10T. E agora dá até para comprar, né? Porque ele tá custando metade do valor de quando eu comprei no lançamento. Mas é isso. É o famoso caso rindo para não chorar. Mas eu não vou nem ficar aqui de onda, não. Porque vários outros eu importei, tava de boa, paguei taxa menor. E segue o jogo. Mas esse vídeo é para você aí do outro lado entender como que isso funciona, o porquê que isso aconteceu, e se você quer evitar
que isso aconteça, você pode pedir para o vendedor declarar o valor correto. Porque depois você querer cobrar do vendedor que ele que declarou, pode ser, tá? Até fiquei pensando aqui num negócio assim, a gente começa a reclamar com o vendedor quando isso acontece, daqui uns dias eles vão declarar só o valor real e a gente que se lasque, aí a importação realmente não vai ser interessante para mais ninguém, porque a taxa de importação aqui no Brasil é de 60%, né? Aí lasca nós mesmo, de verdade. Rapaziada, espero que vocês tenham entendido aí, espero que vocês tenham curtido o conteúdo, né? Trazer essa experiência que não é tão boa, não é tão feliz, mas é importante que vocês que acompanham aqui um canal que fala sobre importação saiba que isso pode acontecer, saiba da realidade da parada, beleza? Se curtiram, deixa aí o gostei, se inscreva aqui no canal que isso ajuda a gente demais. Tem muito conteúdo mais empolgante, mais alegre do que esse daqui. Mas muito obrigado por ter assistido, eu espero te ver no próximo vídeo. Valeu!